Fala galera, bom dia. Eu estava avisando lá no YouTube sobre essa live. Sou lá no Telegram, no Telegram. Por isso que eu estava sem. Beleza, estamos aqui. Bom dia a todos. Vou separar aqui a janela só para ver as notícias. Eu acho que vocês estão me ouvindo. Deixa eu ver aqui. Teste. Tá certo. Bom dia a todos. Bom dia. Então, 9h30, a gente tem notícia USD e CAD. USD daqui a pouco também, e CAD daqui a pouco também. Portanto, eu vou pegar só os pares, que não são nem USD, nem CAD. Beleza? Nem USD, nem CAD, para tentar evitar rompimentos. Eu estou vendo aqui o mercado. Ele está com o PELT muito alto. Portanto, vou tomar mais cuidado. O SD CAD eu não pego. Você vê as notícias, irmão, porque aqui eu não estou, entre aspas, dando aula. Eu apenas estou operando, sabe? Mas as notícias você vê aqui, ó. Você vê aqui, ó, tá vendo? Tem notícia aqui, ó. 9h30 USD, 9h30 CAD. Daqui a pouco tem USD de novo. Tá certo? Por isso que eu não opero esses pares. Não vou operar. Eu vou colocar aqui do lado. Eu vou operar os outros. Audi JPY. Eu vou fechar. MZD USD não pega. Esse denó... é, aqui já temos pares de moeda que são para 15 minutos. Eu não acho muito interessante. Mas a gente pode tentar pegar isso para 15 minutos. Coloca para 15.
e tenta fazer algumas marcações aqui. Beleza? Indicador enganoso, você já ouviu falar alguma coisa sobre a derive que fica dentro da binary, se ela paga? Não ouvi. Eu ouvi falar sobre a derive. Sobre ela eu ouvi falar. E ela paga. Ela paga sim, ela paga sim. Por que você traça fibra desse jeito? Porque sim, beleza? Eu traço desse jeito. Pois é, galera, eu queria botar uma música, mas está sem áudio aqui. Valeu, Fábio, pois é, quem está com o meu saque já faz outro dia. Cara, o meu saque caiu ontem. Eu estava bem preocupado, vamos dizer. Ontem eu estava pensando, disse, meu Deus, cara, será que não dá certo uma na minha vida? Aí quando foi ontem, assim que eu peguei, que eu terminei a alavancagem da conta da mulher, e ontem, pela primeira vez, eu consegui fazer R$ 2.000 na raça, operando mesmo. Nunca fiz isso. Sem ser China. Eu fazia com China. Ontem eu comecei a operar mesmo, pesado. Peguei um operacional muito foda, que não é esse. Eu fiz 2.000 na raça, cara. Aí a mulher foi lá, me mandou R$ 1.000. Consegui pagar algumas coisas. Assim que ela mandou, caiu uns 2.500 da capital. Eu fiquei bem feliz. Não ia nem operar hoje, não, me dizer. Não ia nem operar. Cara, quem depende da Ikeópolis, da Ikeo, da Cotex para viver, como eu dependo, tem que sofrer, viu? Sofre bastante. Sofre bastante. Eu sofro muito. Bora ver, eu já fiz as marcações. Beleza. Esses pares de moeda não têm notícia. Sobre o saque da IQ, você chama o suporte ou aguarda? Eu chamo o suporte todos os dias. Todos os dias eu chamo o suporte. Todos os dias, literalmente. Sem brincadeira. Todos os dias eu chamo o suporte. Quero ver se chama alguém para ficar no live comigo. Eu falo por e-mail, irmão. Tá vendo aqui embaixo, ó? Tá vendo aqui, ó? suporte@ikeopto.com, manda e-mail para cá, beleza? E agora, galera, é só esperar chegar nas zonas. E tem que ver como chega, se chega no momento certo.
Tem que ver isso. Se alguém quiser vir aqui na live comigo, pode vir, viu? Falar comigo pelo Telegram. Quiser trocar ideia comigo, pode vir. Deixa eu ver se alguém falando comigo. Deixa eu ver, não tem ninguém. Se alguém quiser vir, pode vir, viu? Só me chama no Telegram. E pode vir. Eita, esqueci aqui, já vou ter mais um pouco. O Cobb me deixou sem saldo hoje. Tenho que repor minha banca. Cara, o Cobb hoje trollou nós, viu? Agora o que eu falo? O China também toma loss, cara. Eu falo direto. O China toma loss. E faz parte do jogo, cara. A verdade é essa. O que a gente garante, o que o Matheus garante, né? No caso é o Matheus que garante isso, e eu confio nele, é o resultado no final. Ou seja, no final você vai sair positivo. Mas que vai acontecer, dia de loss vai. Isso é um fato. Essa banca aqui começou com 3 mil semana passada. Eu perdi a cabeça, foi para 1.700. Eu vou recuperar tudo, vou recuperar. Só que o loss acontece. O loss acontece, é um fato, cara. Chama aí na live. Aqui já testou minha zona de H1. Voltou. Deixa eu ver se eu consigo colocar uma música aqui com outro celular. Só um minuto, viu, galera? Só um minuto, só um minuto. Eu fiz um depósito na Cotex de dia 38/08. 30/08 já faz 9 dias. E até hoje não caiu. Fala todos os dias com suporte. Eles mandam aguardar porque estão esperando a resposta do pessoal do financeiro. Infelizmente é isso.
Eu vou tentar abrir, sabe o quê? Eu vou tentar abrir agora alguma paridade com o CAD, porque o CAD teve notícia há pouco tempo, para ver se tem um pouquinho mais de movimento. AudiCAD, bora ver AudiCAD. AudiCAD está assim. Vou tentar pegar o AudiCAD, porque está se movimentando um pouco mais. Talvez eu consiga dar uns cliques de forma mais rápida. Fábio, as sessões privadas do China estão pagando ou não compensa, mas também andei observando que os traders diminuíram o preço, por isso minha dúvida. Com certeza sim. Tem muito menos demanda. Por isso que o preço baixa. Com toda certeza. Cara, eu tô vendo a explosão dessa vela aqui no AudiCAD. Só que o meu tempo ele já acabou, porque falta menos de um minuto. Aqui, GBPNZD, eu vou fechar. Eu vou ficar de olho nas outras. Tá vendo aqui? EURJPY, EURGBP não está indo para correção do preço. Está indo para cima. Antes de fazer a correção nos pontos certos. GBPJPY também não está indo para corrigir, ou pelo menos já corrigiu, né? Porque veio e voltou. E a Audicard está fazendo esse movimento. Se ele tocasse aqui, eu pegava para mim 15. O problema dessa vela aqui é o fato que ela chegou muito próxima da minha região. E aqui ela mostra força compradora, ou seja, muito provavelmente ela vai vir e vai romper tudo. E eu me lembro que hora tem notícia? 11 horas. Não, não tem notícia agora não. Não tem notícia, mas é muito arriscado fazer essa venda se ela chegar aqui. Eu só pegaria se ela chegasse aqui na 50. Não vou pegar, não vou pegar. Está respeitando tanto a FIBO quanto a HO, tá vendo? Provavelmente vai respeitar, mas eu não vou arriscar. Não vou arriscar não.
O Ederson tá vendendo sim sessão, mas é o que eu falo sempre, cara. Você deve entrar sabendo que pode perder. Eu não vou pegar nada, viu, galera? O que eu acho que dessa vela aqui, que se ela rompe esse aqui, a outra vela provavelmente ela vai vir para baixo. Só que eu queria que ela rompesse, que ela terminasse aqui em cima. Se ela terminar aqui em cima, e tudo indica que não vai acontecer, eu pego uma retração para a próxima, reversão para a próxima vela. É, respeito a região. Nada. Não dá, não dá, não dá, não dá. Ela vai respeitar a minha legião aqui, ó. Mas tá bom. Eu acredito que a próxima vela ela vem de baixo. É o que eu acredito. Por isso que eu fiz uma venda aqui. Eu fiz para 10 e 4. Não tem problema, não. Porque a região aqui ela é muito forte. Foi respeitado várias vezes. Provavelmente a outra vela vai vir de baixo. Provavelmente. Se for isso, eu bem. Se não for, eu desligo. Los e los, paciência. Bora. Vamos ver, vamos ver. Vai ver que não deixou para o Pega não, Fábio. Só olhei M30. Cara, eu olhei em M15. M15, eu vi essa vela aqui que veio, respeitou minha região e voltou. Eu acredito que essa outra vela também ela vai reverter para baixo. E eu peguei para 5 minutos. Eu peguei por esse motivo. Por quê? Porque aqui eu tenho duas regiões de H1 que foram rompidas por essa vela. Eu tenho a Fibo 38.2. Portanto, a tendência, assim, no meu ponto de vista, é de baixa, sabe? É óbvio que a análise minha é essa. Agora, se ela respeita ou não, eu não sei. Mas o que eu quero é que faça isso. Leia minhas perguntas, desculpa. Resumindo, aprender a operar opções binárias só serve para vender curso, dar mentorias ou abrir sala de sinais ao vivo? Não sei, não sei. É a tua opinião, sabe?
Você pode muito bem pensar isso. Eu não tenho 100% de concordância na sua resposta. Vamos ver se respeita, galera. Vamos ver se respeita. Vamos ver se respeita. Se eu fechar 1 a 0, eu fecho. Se eu fechar 0x1, eu fecho mesmo assim. Beleza? Eu quero descansar um pouco. Ontem eu fiz R$ 2.000, cara. Até agora eu estou sem acreditar. Eu comecei a operar, eu disse, eu vou operar só quando tomar loss. Eu parei hoje de manhã. Hoje de manhã eu tomei loss. Ele está voltando, mas até então estou no win. E querendo ou não, talvez eu até tome loss. Por quê? Porque eu peguei duas taxas aqui e uma lá em cima. Então, o que eu quero é que ela termine vermelha. Então, assim, mesmo que eu tome loss, o importante é que a análise seja correta. Eu quero que termine vermelha. Não quero isso. Eu quero isso, eu quero isso. Não importa se ela se me der loss. Alguém lê meu comentário e faz essa reflexão comigo? Se quiser entrar ao vivo comigo, eu peguei ela na compra. Pegou ao contrário, só para ver eu tomando loss. Cara, falta 40 segundos e a vela tá voltando. Eu não sei se eu vou ter a falta de sorte de dar loss, mas até então tá dando loss. Mas ela terminando vermelha é o que eu quero. Eu quero que ela termine vermelha. Eu quero que pelo menos a minha análise esteja correta. Não importa se deu win, se deu loss. Eu quero que a minha análise esteja correta. Só se me der loss no último segundo. É isso que vai acontecer. Tome, vagabunda. Deu win. Mas importante é análise, galera. Só porque eu falei isso, a vela voltou tudo. Bora ver até o final da vela para ver se ela termina vermelha. Ó. Porque eu peguei aqui, ó, galera. Porque eu peguei aqui. Porque eu acreditei que essa vela aqui, ela fosse retrair para baixo antes de terminar. Por isso que eu peguei duas taxas aqui, eu peguei outra lá em cima. O certo é pegar aqui, esperar que ela rompa. Mas eu peguei aqui embaixo, aqui na metade, beleza? Bora ver se ela termina vermelha. Ou se vai tornar nós. Pelo menos nós não, análise, análise. Ela vai trollar. Vai trollar, vai trollar. Eita, meu senhor. Trollou, trollou, galera. Opções binárias é foda. Opções binárias é complicado, complicado. A gente acerta a operação, acerta a análise, mas infelizmente a gente erra o tempo. Então ela está indo buscar aqui, ó, a 50 e essa H1. Lê meu comentário mais uma vez. Você quer entrar ao vivo comigo agora? Se quiser, fala comigo no Telegram. Eu te dou o link e a gente conversa sobre isso. Beleza? Por que eu não vou pegar essa venda aqui? Galera, por causa desse pavio. Tá vendo aqui esse pavio aqui? Não pego por causa disso. Força compradora. O cara comprou comprando. Tá certo. Deu certo. Pelo menos isso. Quero ver se o cara fala comigo para entrar logo comigo. Ele quer debater sobre esse assunto. Tá vendo aqui, galera? Aqui veio essa vela aqui, ó. O problema é que foi o segundo toque. O problema foi isso.
Veio, tocou, e a outra veio com tudo para baixo. Então, acreditei que ela ia fazer a mesma coisa, beleza? Por isso que eu peguei para 5 minutos. Para 4 minutos, na verdade. Aqui ela não vem tudo. Não tem problema, não. Eu pedi para o cara entrar comigo, mas ele não está falando nada. Portanto, se ele não falar nos próximos 2 minutos, eu vou desligar. Aqui tem uma entrada interessante, viu? Aqui, ó. Se tocar na 50, com fluência para H1, com esse pavio de retração de venda, dá para pegar uma venda aqui. Dá para pegar uma venda aqui, ó. Na 50 e H1. É isso aí, galera. Tenham um bom dia e até a próxima. Muito obrigado pela assistência. Valeu, um abraço.